Foi um dia de celebração com muitas atividades. Cerca de 100 pessoas com síndrome de Down das mais diferentes faixas etárias de 15 escolas especiais da micro-região de Pato Branco foram até Itapejara do Oeste para o encontro. Entre as atividades, o desfile de representantes das APAES para as escolhas do garoto e da garota Down. Na passarela, o charme e a empatia dos candidatos e candidatas para chamar a atenção das juradas. Não havia limite de idade. O que importou foi o senso de pertencimento ao trabalho realizado nas escolas especiais, tudo em nome da inclusão e representação. Ao final, foram anunciados os vencedores. Na escolha do garoto Down, ficou em segundo lugar candidato da APAES de Pato Branco, Norto Henrique. Em primeiro lugar, Gabriel de Oliveira Prado, de Honório Serpa. A garota Down, que ficou em segundo, é prata da casa, Nayara Rezer, de Itapejara do Oeste. E em primeiro lugar, a candidata de Coronel Domingos Soares, Darla Vieira Weihheimer. Elas também receberam as faixas e vão ser representantes delas até o novo concurso do ano que vem. O mesmo para Norton e Gabriel. Teve a foto especial com os quatro vencedores e vencedoras. As autoridades de saúde estimam que a cada 700 crianças nascidas no Brasil, uma é portadora da síndrome de Down, que é a condição genética causada pela presença de três cromossomos 21 na célula de uma pessoa ao invés de dois, como é normal. O dia 21 de março foi escolhido para ser o Dia Nacional dos Portadores de Síndrome de Down, porque justamente faz alusão ao cromossomo 21. O encontro regional para celebrar o Dia Nacional e Mundial já é tradição em Itapejara do Oeste. A APAE local é referência no trabalho. As mães comentam a importância e como elas veem, né, o crescimento dos alunos, o desenvolvimento, quando elas buscam a nossa escola, né, que nós temos turmas de estimulação, né, voltadas para a estimulação dos alunos, né? Então a gente percebe o crescimento deles e ouve das famílias também, né, o crescimento, a evolução dos alunos quando estimulados desde de pequenos. As escolas especiais têm sido importantes ambientes para os portadores de síndrome de Down, com profissionais que podem fazer a diferença na vida dessas pessoas. O acolhimento, a afetividade, o trabalho em relação às atividades cognitivas, o desenvolvimento nas atividades também realizadas com os atendimentos clínicos que a escola especializada dispõe, físio, TO, fono, tudo isso engloba um trabalho integrativo, colaborativo, que faz com que os nossos estudantes se desenvolvam mais e mais.